Peso ideal não tem. Tem aquele negócio que quanto mais leve você for, menos energia você vai gastar para você se deslocar. Cerca de 70% do seu gasto metabólico é só para sustentar o seu corpo. Então, quanto menos energia você gasta para sustentar o seu corpo, mais energia você tem para se deslocar horizontalmente. Beleza?